you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. I can't stand to feel this way. My body's creeping out your name. Didn't wanna say goodbye to you, bye to you, but you're gone. Tô dividindo aqui meu espaço com a moça do aeroporto que não para de falar nesse microfone. Mas por quê? Chegamos em Guarulhos e agora estamos esperando o nosso voo pra Paris. Então, a gente vai pra Paris, eu pela segunda vez, a Bruna pela primeira vez. E ela, claro, tá indo comigo, a nossa viagem de setembro. Todo setembro a gente tenta fazer uma viagem porque é as férias da Bru. Então a gente tá bem empolgada. Eu não vou dar muitos spoilers do que vai acontecer nos próximos vídeos. Vocês precisarão continuar assistindo essa série, porque vai ficar sensacional. E além dela, vai ter muitas outras novidades. Eu tô saindo do Brasil hoje, dia 10 de setembro, e eu volto pro Brasil só no começo de novembro, praticamente. Então teremos muita viagem. Falando em Paris, olha só o que apareceu hoje nas promoções do Passagens Imperdíveis. Ida e volta com taxas, saída de 5 origens do Brasil, R$1.973. Eu sempre falo pra vocês desse aplicativo, né? Incrível, sensacional, eles encontram passagens por todo o mundo e também pacotes nacionais, ó. Feira de Santana pra Recife, voo e hotel, 4 estrelas no Rio de Janeiro, R$600. Muita, muita, muita coisa massa. Falando nele, foi no Passagens Imperdíveis que a gente encontrou uma promo mara pra ir pra Paris. Então a gente aproveitou, mesmo já tendo visitado, eu acho que vai ser ainda mais especial visitando esse ano. E a Bru vai visitar pela primeira vez, né? Fala, meu amor. Oi! Vai ter com saudade, né? Dela nesse vlog. Vai ver muita carinha dela por aqui. Tá feliz? Sim, tô muito feliz, muito ansiosa. Eu não vejo a hora de chegar lá. E que bom, né? A gente ter aproveitado a promoção. Sim, eu vou deixar um link na descrição pra vocês baixarem o aplicativo e ter sempre no seu celular, porque você recebe notificações todos os dias. A Bruna recebe o tempo inteiro, daí ela Sim. fala: Michelle, tu viu a notificação X? Eu sei, vamos comprar. É sim, assim. Eu até mando pros meus amigos que eu sei que vão estar de férias naquele mês que vai ter a promoção. Eu falo, olha, tu vai estar de férias? Aproveita. Tem que comprar rápido, porque acaba. Agora eu vou deixar o moço no microfone falar. De TAP Portugal pela primeira vez e eu não sei se isso é bom ou ruim, porque eu vejo vários reviews bons, outros não tão bons, então vamos ver. Pelo menos tem telinha interativa, porque vários reviews que eu vi disseram que nem telinha tinha, então já estou mais feliz. A gente se deu muito bem, não sentou ninguém aqui no nosso meio. Thank you.
a gente vai fazer esse trecho aqui com Orlival Tram. Bom, então, a gente fez uma conexão rápida em Lisboa, de 3 horas mais ou menos, e aí a gente pegou outro voo da TAP até Paris. E tem dois grandes aeroportos, assim, o Orly não é tão grande, mas mais conhecidos, que recebem mais voos do Brasil, que é o Orly e o Charles de Gaulle. E o Charles de Gaulle foi o aeroporto que eu vim pela primeira vez, o Orly eu não conhecia. E aí a gente, de lá, eu tô assim esbaforida porque a gente acabou de subir muitas escadas com malas. Esse que é o lance chato de viajar com mala pela Europa quando você pega trem, porque tudo tem escada, é muito difícil ter elevador ou escada rolante. Enfim, a gente pegou o Orly Trail, ou Orly Vrau, eu vou deixar aqui na tela aparecendo pra vocês. A gente pagou 9,50 euros e no meio do caminho a gente, tipo, teve que trocar de estação na Antony, que é uma depois do de Orly, e aí vim até Gare du Nord, que é a estação que a gente tá, que é uma das principais e que é perto do nosso hostel. Então, quem me disse isso tudo foi o Google Maps, então você pode pesquisar isso na hora, tipo, colocar o endereço do seu hostel saindo do aeroporto e ver qual que é a opção mais barata no budget e fácil pra você vir até o centro da cidade, porque ambos os aeroportos são tipo uns 40 minutos de metrô ou de transporte longe do centro. Agora a gente vai pro St. Christopher Rain. Chegamos no hostel, já tirei até a blusa que eu tava, troquei por essa. A gente não tomou banho porque agora a gente comprou ingresso pra ir no Louvre, mas isso é um rolê que você só vai ver no próximo vídeo. Mas antes de terminar esse vídeo, eu queria mostrar um pouquinho do St. Christopher Inn aqui de Paris, essa rede de hostel que já me acompanha aí em várias viagens desde 2017. Tem várias cidades pela Europa que eles têm um dos hostels deles aqui, e o mais legal é que é tudo meio padronizado, então você sabe que a qualidade vai ser massa, sabe? Como se fosse um Ibis, assim, que você sabe que todo hotel é meio igual. Então, é o rolê do St. Christopher, mas eles têm ótimos preços, a partir de, sei lá, 14 euros, 20 euros pra dividir quarto. Esse aqui que a gente tá ficando é 40 euros, porque é um quarto só pra mim e pra Bru, com banheiro. Então isso em Paris é algo muito caro, a cidade é mega cara, vocês vão ver nos próximos vídeos. Mas o que me deixou mais feliz quando eu entrei nesse quarto foi ver que a gente tem uma visão da pontinha da torre, e à noite ela vai brilhar e vai ser a coisa mais linda do mundo. Esta aqui é a Torre Eiffel! Ó, aqui a gente tá na porta do quarto, e o St. Christopher Inn tem dois hostels aqui em Paris. A gente tá no Gare du Nord, que fica perto daquela estação que a gente tava. Sério, a gente só atravessou a rua e chegou nesse hostel. E ele é bem pequeno, como tudo aqui em Paris. A gente amontoou as três malas aqui pra fazer o negócio funcionar. Aqui tem um espelho, tem um negócio de guardar cabides, enfim, colocar as coisas penduradas. Aqui tem esse móvelzinho, tem uma chaleira elétrica, que é legal, dá pra fazer um chá, um café. Já colocamos nossas coisas aqui. Nessa porta tem um mini banheiro, que parece que você tá num avião. Espelho, aqui em cima a gente colocou mais algumas coisas. Privada. A pia mega pequenininha e o box também é super pequeno, mas em compensação a gente não precisa dividir com mais ninguém do hostel, né? Vindo pra cá, não tem ar-condicionado, mas temos um ventilador e hoje tá muito quente, então eu deixei a janela aberta ali. Tem essa TV aqui também, o teto é bem alto, que dá uma sensação mais gostosa, não fica tão pequeno. E aqui é a nossa cama, tem tomadas, enfim, bem legal esse quarto. E olha só a vista. Cara, acordar e ter essa vista pra Paris. Que coisa mais linda, com a torre lá de fundo. Eu não sei vocês, mas eu tô muito ansiosa pra mostrar tudo dessa cidade, uma das minhas cidades preferidas no mundo. Eu tô muito feliz que a Bru tá aqui pela primeira vez e que eu vou poder apresentar a cidade que eu tanto gosto pra ela. Então, se você tá tão ansioso
ansioso quanto eu, já deixa o seu like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não tá inscrito pra não perder nada, me acompanha lá no Instagram, porque tanto eu quanto a Bru estamos postando stories e coisas ao vivo, e não esquece de clicar no primeiro link da descrição aqui pra baixar o aplicativo do Passagens Imperdíveis e não perder nenhuma promoção pra Paris ou pra qualquer outro lugar do mundo, pra gente poder viajar mais e pagar barato, beleza? Espero você no próximo vídeo, um beijo e tchau!